e a Josiane. E aí que teria acontecido todo o crime. Mas, segundo o relato da própria vítima, Jackson estava nas proximidades do hotel com talvez uma tentativa de monitorar a chegada da polícia. Quando chegou no local, a mulher foi recebida por Josiane já com agressões. A vítima chegou a ser enforcada e desmaiou, o que fez a acusada pensar que a vítima teria entrado em óbito. Diante disso, ela foi deixada escondida debaixo desta cama feita de alvenaria. A informação que a gente apurou foi que no momento que a criança foi sequestrada, a mãe da criança estava num hotel aqui na cidade e que teria sido amordaçada e teria sido mantida sob o cárcere por 18 horas. Né? Ela teria sido amarrada as mãos, amarrada a boca, amarrada os pés. Ela teria sido colocada dentro do vão de uma cama de alvenaria que tinha nesse hotel e lá permanecido por 18 horas, momento em que a Josiane teria subtraído aí a sua filha. Após as intensas investigações, a polícia conseguiu as imagens de câmeras de segurança aonde Josiane aparece. Logo depois, Josiane foi presa. Já o pai da criança havia sido preso durante a madrugada do último domingo. Imediatamente a gente se mobilizou, todos nós aqui, com o apoio da Polícia Militar. Saímos em diligências aí com o objetivo de tentar informações que nos ajudassem a chegar nessa, em quem seriam os autores e onde estaria essa criança. E já na madrugada nós conseguimos, né? Nossa equipe da Polícia Civil aqui conseguiu prender um dos envolvidos. A intenção dos dois, segundo o delegado, era que a criança seria levada para a cidade de Parauapebas, no sul do Pará. Nós fomos trabalhando as informações, colhendo depoimentos de novas testemunhas e o que, que a gente conseguiu apurar, segundo o que foi repassado pelas testemunhas. Que a Josiane veio aqui para a Tailândia, com o objetivo de voltar para Parauapebas com uma criança. Que lá ela tinha uma pessoa e que ela teria avisado para essa pessoa que iria vir aqui e ia voltar com a criança lá, que ela estaria grávida e que essa criança seria dessa pessoa. Na chegada à delegacia, Josiane confessou que a criança seria levada para a cidade. Na casa de um colega meu. Quando a gente saiu do hotel, eu com o pai dela, o Jackson, a gente foi lá para a casa da minha irmã. Já Jackson Silva, pai da criança, negou participação no crime. Não sei nem o que falar, que isso não aconteceu. A pessoa que está me acusando, nem conhecer ela, não conheço, nunca nem vi na vida. Aí eu tô querendo entender o que diabo eu estou fazendo aqui. A Josiane não veio, não. Quem tá falando é outra, menina. Acho que tá até presa. Não sei nem por que ela tá presa. Essa outra. Ah, no caso, a Josiane seria. Não, a Josiane, que é a mãe da minha. A mãe do filho, né? É, acho que a minha e ela veio, não. Por que que nem? Tem como até comprovar isso que falou que eu tava no hotel, entendeu? Tem como ir lá, ver se tem câmera, tudo, entendeu? Que nem lá eu fui no hotel. Ainda de acordo com o delegado Breno Henrique, Josiane e Jackson, que permanecem presos, poderão responder por pelo menos 3 crimes. Ela vai responder por sequestro, por cárcere privado e tal, por sequestro, cárcere privado, e talvez pela tortura ou tentativa de homicídio, ao que se apurar aí qual era a real intenção dela ao amarrar, amordaçar e enforcar a mãe do bebê e colocar e deixar ela por 18 horas no cárcere privado.